Esse é o Marco Polo Torino, montado no chassi Mercedes-Benz OF1721/59, Euro 5. OF porque é motor dianteiro, 17 a Mercedes-Benz acrescenta 3,0 para formar 17 mil quilos de peso bruto total, 21 acrescenta 1,0 para formar 210 cavalos vapor e 59 é o entre-eixo, né? Ali do eixo dianteiro até o traseiro, você mede 5 metros e 95 de distância. E Euro 5 é a legislação na Europa que fiscaliza as emissões de poluentes, né, nos veículos com motores diesel desde janeiro de 2012, que equivale aqui no Brasil ao PROCONVE P7, Programa de Controle de Poluição do Ar por Veículos Automotores em sua fase P7, que fiscaliza os veículos acima de 3.500 kg de peso bruto total. E aqui eu estou dando continuidade à minha história no ônibus. Essa foi a última remessa, né, chegada aí em 2021, desses Marco Polo Torino, né, que nós temos duas unidades aqui próximas. E como eu falei sempre, né, desde 1995 que eu trabalho aqui na empresa, e eu já dirigi vários modelos de ônibus, até chegar a esse modelo que estamos vendo aqui. São mecânica Mercedes-Benz, né, motores da série 900, o OM924LA. OM porque é motor a diesel, né, motor a óleo. 900 é a série. 920, né, 924, 926, o 4 no final refere aos 4 cilindros, se fosse 926 seria 6 cilindros, o LA quer dizer que esse veículo é dotado de turbo compressor e pós-resfriador de ar de admissão, o turbo cooler ou intercooler, montados no chassi Mercedes-Benz, como eu falei, né, esse ônibus, ele já tem uma tecnologia mais avançada, tem um painel já mais moderno, vou subir ali já já para vocês ver. Tem acessibilidade para o cadeirante, né? Acessibilidade aqui na São Francisco, ela chegou no ano 2000, né, que nós tivemos aqui, a empresa adquiriu uma unidade do ônibus Marco Polo Torino com acessibilidade, que na época era o ônibus de número 7000, foi o primeiro aqui no, na empresa, e hoje tem 100% da frota todas com acessibilidade, são elevadores para cadeirante, né? E aqui, né, como eu falei, a minha história, trabalhei com vários modelos, esse aqui o Euro 5 já, né, desde janeiro de 2012, os fabricantes fabricam motores conforme essa legislação, né, na Europa, que equivale aqui ao PROCONVE P7. São tecnologias que diminuem as emissões de poluente, né, no meio ambiente. Nesse caso aqui, a Mercedes-Benz, ela trabalha com o sistema de pós-tratamento de gases de escape, o BlueTEC 5, né, que é o sistema de pós-tratamento de gases de escape em seus motores diesel por SCR, redução catalítica seletiva, o Arla 32,
diminuindo as emissões, porque os gases são tratados ali depois do motor, né? No escapamento, né? No catalisador. Por isso que é tecnologia SCR, redução catalítica seletiva, desde janeiro de 2012. Marco Polo Torino, Euro 5. Eu agradeço primeiramente a Deus por estar aqui trabalhando esse tempo todo, a empresa São Francisco, que me permite fazer o vídeo dos ônibus aqui. Também mando um abraço para todos os que curtem os vídeos lá, assistem o canal, os inscritos, um grande abraço a todos os inscritos. Também aproveitando, quero desejar um Feliz Natal para todos. Hoje é 25 de dezembro de 2021. Desejo Feliz Natal a todas as famílias do mundo inteiro, em todos os setores de trabalho, todos. Que Deus nos dê a graça de dias melhores e um Natal feliz para todos aqui. Vou subir aqui para vocês verem agora aqui, ó, o painel dele, né? Que é a versão mais nova, né? Deixa eu virar a chave aqui. Vou mostrar a plaqueta de identificação, né? E fabricação dele. Aqui, ó. OF1721/59, ano de fabricação 2019. Câmbio de 6 velocidades à frente e uma marcha ré. Parte interna, né, dele. E é isso, um grande abraço. E aqui eu estou dando continuidade à minha história no ônibus, na empresa São Francisco. Um grande abraço a todos e um Feliz Natal e um ano novo cheio de bênçãos e graças de Deus. Amém. Curtam o vídeo, compartilhem, deixem seus comentários. E vamos seguindo aqui com as novidades, né? Marco Polo Torino.